E aí, bom dia. Como que vocês estão, gente? Que doideira. Tô com a cabeça assim, ó. Tô com canal novo. Ainda vou falar disso pra vocês. Eu vou falar desse vídeo, mas primeiramente são. Que horas tem? Que horas tem? 7:02 exatamente. E ó, bora começar de água, né? Eu só consigo beber aqui tudo pra vocês verem de uma vez só. A respiração não deixou. Quentinho. Já apago de manhã para acordar o corpo com temperatura ambiente, tá, gente? Não bebe água em jejum gelado, não, porque senão você bum! Dá aquele susto no corpo, né? Então tem que acordar o corpo de manhã. Passou, né? Tava naqueles dias, fiquei doente, aí me desanimou um pouco, sabe? Eita! De gravar os cachorros brigando lá na rua. Mas vamos voltar. Vamos voltar. E hoje eu vou mostrar meu dia, o que eu vou comer, entendeu? Vambora. Domingo, domingo, gente, hoje é domingo, dia 18. Hoje é domingo, dia 18, aniversário do meu marido e do meu filho junto. Anos diferentes, né? Mas a mesma data. Gente, é mesmo. Hoje é aniversário do meu marido e do meu filho. Vamos comigo. O de lei, né, gente? Ovinho. Um pouquinho de manteiga. O pretinho é a pimenta do reino. Vou virar ele e vou comer com pão francês, uma frutinha e um café. Então, meninas. Deixa eu tirar essa aqui que tava ali na sujinha. Então, meninas. Esse é meu café da manhã de domingo. Sendo que eu tô fazendo jejum intermitente. Mas eu abri mão, não vou fazer sábado e domingo, né? Vou fazer durante a semana. O meu jejum intermitente. Aqui, pãozinho com ovo e salada. Mamãozinho e café preto. Gente, você não tem noção de como isso aqui funciona. Esse é o básico que funciona. Bom dia. Então, gente, esse é meu pratinho da janta, pratinho de churrasco. Não almocei. E vou dar continuidade amanhã com o café da manhã. Bom dia. Hoje o café não é aquele dos melhores, né? Mas é o que eu tenho. Vou botar aqui um mix de semente de girassol dentro do meu pãozinho, porque eu tô sem proteína. Bom dia, pessoal. Tô sem proteína, não tem ovos, né? Aí vou botar um pouquinho desse mix aqui só para tentar abater o impacto do índice glicêmico desse pãozinho maravilhoso. Meu café hoje vai ser esse. Ontem teve festinha, Do aniversário do papai. marido. É. E ainda bota ali. Tá, tem bolo, não comi. Eu nem vou comer, né? Que eu não sou chegada doce. Nem. Então, gente, é isso. Bom dia. Aí, meu almoço vai ser o pós-festa, né? Não foi festa, foi um almocinho, ó. Maionese, arroz, farofinha, carninha frita e molho à campanha. Deixa eu abrir aqui que eu tô com a mão só. E molhinha campanha. Então, vamos lá. Aí, para quem não sabe tirar o peso do prato da balança, eu vou ensinar agora, ó. Você liga a balança, tá zerada, você põe o prato, né? Tem um negócio aqui atrapalhando, pera aí. Você põe o prato e aperta, tara, zerou. Aí, agora o que você pôr vai ser o peso do alimento. Vou comer aqui. Quarenta e oito de arroz. Ai, errei, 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 errei. Vou ter que tirar, peraí. Ai, caramba. Aí, com o alimento aqui, ó, meu prato até ficou sujo.
Com o alimento aqui, você aperta tara novamente e vai zerar. Aí eu vou pegar a minha coisa que eu botei ele no outro prato. Ai, meu Deus. Aí eu vou comer, ó, 50. Vou comer 60. Eu quero uma azeitona. 62. Maionese. Você aperta tara novamente. Eu vou botar farofinha. Farofinha. 11. 20. 20 gramas de farofa. Proteína. Vamos para a proteína. Vou botar carne. Botar uma linguiçinha também, que eu gosto. Umas duas carninhas. 110 de proteína. O molho à campanha, eu não vou pesar. Eu vou comer como se fosse salada. Então, é esse meu almoço. Bora pro foco. Voltando do final de semana. Bora pro foco. Então, pessoal, como você pode ter visto aí no vídeo, foi aniversário do meu esposo, né? Aquela comidinha de churrasco. Mas hoje, né? Depois daquele almoço, a gente volta pro foco. Gente, reeducação alimentar não te proíbe de nada. Você pode comer o que quiser, você tem que só vigiar as quantidades. Então é isso. Eu tô fazendo, se eu cair, eu levanto, continuo novamente, volto. Gente, toda vez que você sair para algo que não é saudável, para algo que te dá retenção de líquido, que não é saudável, volta. É só voltar de novo. Beba bastante água. Hoje eu já bebi 2 litros. 2 litros e 500 já. É assim, copinho 250, copinho 250, 250. Quando você vê, você bebe até mais do que você tinha que beber. Então é isso que eu vim falar pra vocês. Toda vez que vocês saírem da sua rotina, que você comer algo que não é tão saudável como você tá buscando, é só voltar. Volta, gente. E outra, se você gosta desse tipo de vídeo, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal, comentar, compartilha com os amigos. E vamos voltar para o vídeo. Hoje ainda vou gravar meu lanche. Como eu falei cedo, eu tô sem fruta, tô sem legume, tá assim, neurótico a alimentação essa semana. Mas ainda assim, eu vou continuar com as minhas quantidades pequenas. E tendo que desviar para coisas alternativas que não são tão saudáveis assim, mas não vou ficar com fome. Então, daqui para lá ainda tem lanche, né? Não sei se eu vou lanchar. Janta e vamos finalizar o vídeo com a jantinha, que provavelmente vai ser praticamente a mesma coisa do almoço, porque é o que tem, né? O que eu fiz, a gente sempre faz, né? Exagera, faz muita comida. E é isso. Então, bora lá pro resto do dia. Pro resto do dia. Bora lá. O lanche com o que eu tenho. Tem um mix de gergelim, café preto. Botei aqui o mix dentro do pão com semente de abóbora, né? É com o que a gente tem em casa, realmente. Então, esse é o meu lanchinho, gente. Vamos pesar a janta. Feijão é 80, mas vai aí 75. Quanto? 100, 100 não, 87 de arroz. Vou pesar agora franguinho feito na air fryer, que é também, né, é 150, se eu não me engano, o meu coisa,
mas eu vou comer 101 só. Então, gente, essa é a janta. Vou catar uma folha ali pra pôr. E é isso. Boa noite. Que o Senhor abençoe a vida de vocês. E muito obrigado por ficar até aqui. Tchau, tchau.